só comemorar agora com a rapaziada? Olha, bicampeão é bom demais. Queria agradecer todo esse time do X, um time muito unido. Juntos 5 anos, 4 finais de Zona Livre, 2 títulos. Pra mim é especial, que é o meu 3º título da Zona Livre, né? Mas não vai dar muito tempo de comemorar, porque agora à tarde a gente tem mais uma final e a gente vai em busca do título também. Beleza, Luizão. Parabéns aí. Só curtir aí. É isso aí. Eu quero agradecer ao Futsal Amador, que tá sempre cobrindo a gente, o Extra Amador. Agradecer ao Fernandão também, que veio dar uma força aí pra nós. E é isso aí. Obrigado. Obrigado pelas palavras, Luizão. Valeu. Obrigado. Tchau, amador, até com.